Os eventos e personagens desse programa são fictícios, inspirados em fatos históricos. Grande Sultão. Nós temos que voltar. Como assim? O Sultão Suleiman está me esperando. Eu falei que nós temos que voltar. O Sultão está me esperando, não? O Sultão não pode te receber agora. O Sultão Suleiman queria me ver e eu vim. E agora precisa voltar. Vamos agora. Marie Devran está com ele, é óbvio. Aquela mulher está com ele, eu tenho que ir. Espera, onde você vai? Vou pro inferno. Devagar, ande como uma mulher, senão eu juro que eu quebro suas pernas. Podem pegá-la. Coloquem na cela e tranquem bem. Ela pode aprontar. Alex? O que aconteceu? Por que tá aqui? Como que ela voltou? Eu falei, essa daí é doida. Nem deve ter chegado no quarto do sultão. Ela mereceu isso. Nossa Majestade deve ter pensado que ela era um demônio. Fiquem quietas e vão dormir agora. Senão eu mando cortar suas línguas. Thank you.
Eu senti tanto a sua falta. Meu coração está acelerado. Sente? Sente ele bater. Eu me sinto como uma garotinha quando você não está por perto. Não consigo deixar de pensar em você. Mustafa sente sua falta. Eu falo pra ele que você é o sultão e que agora está ocupado governando o mundo, mas ele não me escuta. Ainda não terminei. Mas está pronto. E ficou perfeito. Quero ver como fica em mim. Falei que ainda não terminei. Tem coisa para fazer. E tem que ficar perfeito para combinar com você. Vá para o seu quarto. Eu vou trabalhar esta noite. Não deixe o Mustafa sozinho. Como preferir, Minha Majestade. Senhor. Senhor. O Sultão Suleiman está pedindo sua presença. Majestade, você não é meu conselheiro principal. Não te confiei tudo, inclusive minha própria vida. Fiz alguma coisa, senhor? Por acaso não te dei um dos quatro postos mais importantes aqui? Me deu, senhor. Então por que não usa a sua autoridade? Me fala por que qualquer pessoa entra no meu quarto sem permissão. Majestade, hoje a Alexandra deveria ficar com não o senhor. Não era ela, Ibrahim. Quando olhei para trás, era Marie Devran que me esperava. Ninguém pode se atrever a desafiar minha vontade. Que não se repita. Se alguém voltar a fazer isso, você será o único responsável, Ibrahim. Pode se retirar.
Você parece animada de novo, Maidevran. Muito obrigada, mãe. A senhora me ajudou. Eu não quero mais te ver perturbada e chateada, querida. O grão-vizir Pachá Piri Mermed deseja ver o senhor. Ele pode entrar. Algum problema para vir a essa hora? Majestade, eu tenho péssimas notícias da Síria. O governador Camber de Ghazali se revoltou. Ele conta com o apoio de importantes mamelucos e árabes. Quem se revolta contra nós recebe uma resposta de imediato. Reúna o conselho agora mesmo. Majestade, será que devemos apresentar o relatório que fizemos sobre a Síria para o conselho? Foi bom ter lembrado isso. Sem vergonha, dá no pé agora, vamos! Como é que vocês podem fazer isso? Viraram animais agora? Depressa, vamos limpar essa bagunça agora mesmo, ouviram? Você fez isso, não é? De pé agora! Não. Ela e aquela outra fizeram. Mentira, você que começou. Calada! Todas vão ficar de castigo. E eu quero esse lugar totalmente arrumado. Se eu achar uma única pena, vou mandar vocês pro calabouço. Lá vão poder fazer bagunça com as cobras e os ratos. E também vão ficar sem comida. Se deixarem esse lugar limpo até o fim do dia, quem sabe? Você é tonta ou não quer aprender? Dá pena de você. Sonsa. Podem começar. Vão pegar balde, escovão e água e podem limpar aqui imediatamente. Sua Majestade, o Sultão Suleiman Khan. Abra um caminho. Dai, eu ainda não recebi nenhuma resposta do astrólogo. Mande o Sr. Sumbu descobrir o que aconteceu. A senhora perguntou sobre o futuro do sultão? Meu filho, meu querido, vem. Que bom ver você aqui. Temos que conversar em particular. Dai, deixe-me a sós com meu filho. Você é minha mãe. É também meu tesouro. Mas não se atreva a interferir na minha vida ou nas minhas decisões. Por que está bravo? O que eu tenho a ver com isso? Eu só rogo pela sua saúde e por suas vitórias, meu filho. Sabe a que me refiro e sabe disso muito bem. Se alguém tentar me dominar, tomarei as medidas necessárias. Chame a Maidevran imediatamente. O que é escola, mãe? Eu não vou, só quero brincar.
Você vai sim, Mustafa. Não fala isso. Eu não quero ir. Eu quero ver o meu papai. Mustafa, sem correr. Mustafa, segurem ele. A sultana deseja te ver agora. Meus vizires, preparei esses documentos em Manissa quando ainda era príncipe. Meu falecido pai, o sultão Selim Khan, não teve tempo de ler nenhum deles. Diga, Ibrahim. O governador de Damasco, Kamber de Ghazali, é um ex-escravo que não merece confiança. Ele saiu do Egito e fez uma aliança com os chefes mamelucos, árabes e com os drusos. Só temos esse homem de Parga para falar o que devemos saber? Kamber de Ghazali é um traidor. Mesmo jurando lealdade ao nosso sultão, ele fez uma aliança com os cavaleiros hospitalares, aceitando ouro e armas como ajuda. Ele fez uma aliança com o nosso inimigo. É verdade. Sua Majestade previu o futuro como um bom vidente. Esse Kamber de Ghazali traidor não conquistou Beirute com o apoio do Shah Ismail, mas sim com o nosso apoio e o apoio do sultão. Ele fez uma aliança com o governador do Egito, deu um sermão e até produziu moedas. Qualquer pessoa que for, mesmo o governador ou até mesmo o Shah, será punido se ficar contra mim. Eu ordeno que me deixe passar! Eu quero ver o meu pai! Príncipe Mustafa, o que faz por aqui? Ibrahim, eu quero ver o meu papai. Não quero ir pra escola, Ibrahim. Mas Nossa Majestade está muito ocupado agora em uma reunião importante. Não pode falar com ele agora, mas pode vê-lo pela janela. Vem. Garanto que não fiz nada, mãe. E nem mesmo disse que a senhora que me mandou pra lá. E fez muito bem. Não faça mais isso. Seja lá o que disse a ele, o deixou irritado. Mas eu não falei nada. Só que o Mustafa sentia falta dele. Ele trabalha muito. Não é mais como antes. Exato. E deve entender isso. Nada voltará a ser como antes. Agora ele é o imperador do mundo. A única coisa que pode fazer é sonhar com os seus dias no Palácio de Manisa. Você tem muitos inimigos aqui. Tem de ser mais inteligente. Alexandra, eu já avisei. Pode limpar também. O Suleiman vai ver. Eu vou me vingar. Fica quieta. Vão te escutar. Não vai brigar com o sultão. O sultão vai ser meu escravo. Pachá Ferhat, reúna seus homens imediatamente e podem partir. Vai conseguir reforços com os governadores de Karamã e de Dulkadir. E pode levar bastantes soldados daqui também. Majestade, vamos partir hoje mesmo. E garanto que se não trouxer a cabeça do traidor Ghanzeb Ghazali para o senhor pessoalmente, eu mesmo vou me decapitar. Eu sei do que é capaz, Pachá. Que Allah te proteja e sua espada seja afiada. Majestade, tem mais uma coisa também. Pode falar, Pachá Ahmed. O rei Luís da Hungria está causando problemas. Faz meses que não paga os impostos. Se sua majestade quiser... Pachá, quer fazer uma expedição para a Hungria? Vamos lutar com eles também? Majestade, é melhor mandarmos um emissário primeiro, com uma carta exigindo o pagamento dos impostos. É melhor para as relações. Está falando de diplomacia, Pachapiri? Roma cuidava das coisas assim e chamavam de diplomacia. A reunião começava bem, até eles pegarem as espadas. Vou entregar a carta ao sargento Behram. Acho que ele pode ser o emissário para entregá-la. Ótimo, deixe com o sargento Behram. Pachapiri. Deixe as espadas afiadas só de garantia. Palácio do Vaticano.
O jovem sultão otomano Suleiman evidentemente tomou algumas decisões apressadas. Ele soltou 600 famílias egípcias e também executou o chefe das Forças Armadas por causa da corrupção sem nenhum perdão. Há uma revolta na Síria, que faz parte do Império Otomano. O governador de lá declarou independência. Ele fez uma aliança com os árabes que estão revoltados. Isso são muito boas notícias. O sultão otomano estará ocupado tentando controlar as revoltas na fronteira do leste. Não poderá expandir para o lado oeste. Devemos apoiar os rebeldes. O leste deve permanecer em desordem. Olha, esse é o Alep. Uma linha, tá bom? Esse é o Bé. Tem um ponto debaixo da linha. Esse é o Té. Com dois pontos em cima da linha. E esse é o Sé. Com três pontos em cima da linha. Escute o professor e aprenda. Professor, pode insistir. Nosso príncipe precisa ser educado. Eu não quero aprender, Ibrahim. Vamos lá fora brincar de espada. A gente vai. Só escreva isso tudo como eu ensinei. Se eu vou ser o sultão um dia, por que eu preciso aprender a ler e escrever? Principalmente por isso que deve aprender. Precisa saber mais do que todo mundo para que assim não cometa erros. E a sabedoria evita erros, pequeno Mustafa. Papai! Papai! Me salva daqui! Meu filho! Como foi? A aula já acabou? Ele disse que vai ser sultão um dia e que não precisa estudar. Príncipe Mustafa. Talvez não seja o sultão, quem sabe. É melhor estudar. Mas eu vou ser o sultão. Guardas, levem esse príncipe daqui. Castiguem ele agora. Cortem a cabeça. Leva esta carta para o rei Luís da Hungria, como combinado. Reúna sua delegação e seja o emissário, Sargento Beran. Vamos o quanto antes, Pacha Peri. Eu me sinto muito agradecido por executar essa missão honrada. Vamos. E que Alá te proteja, Sargento Beran. Mustafa, pode parar de matar meus guardas. Quem vai me proteger agora? Eu! Eu vou te proteger! Ele é um guerreiro. E segura a espada com firmeza. Você lhe ensinou. Segurou a espada igualzinho a você. Mande o Mustafa para amanhã agora. Eu vou descansar. Já chega de brincadeiras por hoje. Majestade. Para a convidada dessa noite, o senhor quer que eu fale com o Subu a respeito? Faça isso, Ibrahim. Estou morta. Eu estou morta por sua causa. Ai, que fome. Ela parecia uma louca. Maluquinha. Ela saiu de lá morrendo de raiva. Isso não é normal. Como assim? Mas por que isso? Mahidevran é a mulher principal do sultão.
Senhor, o assessor do sultão o chama. Era o que eu temia. Ele vai brigar comigo. Você está acabado, Sumbu. Dessa vez já era. Nigar Kalfa, por que as tarefas ainda não acabaram? Elas ainda estão limpando? É difícil limpar as penas da Erratum. Com o menor vento que entra no quarto, elas voam por todo lado. Elas ainda estão de castigo? Não vai dar comida a elas? Não vou. Elas vão dormir com fome. Nossa Majestade quer a Alexandra de novo. Nigar Kalfa, pode cuidar disso. Não cometa nenhum engano. Essa mulher foi lá de propósito. Eu lembro que ela quis me ver. Ela me olhou e ficou com medo de eu roubar o amado dela. E eu vou. Você vai ver. Vou roubar Maria. Não seja louca, Alex. É a mulher do sultão? É a rainha. E também já tem um filho dele. E o que tem isso? Também posso ter filhos. Levantem. Já limpamos tudo, não viu? Vá tomar banho e se limpe bem. Você será a convidada do sultão essa noite. Não se anime tanto. Você vai voltar de novo. Ou acha que o sultão vai gostar de você se ele tem a Marie de Vran? Essa noite deve ser educada e respeitosa. Deve satisfazer a sua majestade. Muitas mulheres gostariam de estar no seu lugar. Mas hoje é a sua vez. Não se iluda. Se satisfazer bem sua majestade, ele será generoso com você. Isso ajuda, não é? Marie de Vran é a única mulher dele. Ele a recebe toda quinta-feira. Por que de quinta-feira? É a tradição. A noite de quinta-feira é considerada uma noite santa. E se nessa noite ela ficar grávida, ela vai ter um filho abençoado. E que dia é hoje? Quarta-feira. A Gulfin é considerada parte da realeza, senhora? É a primeira mulher do sultão. Ela até deu um filho a ele, mas não teve sorte, o menino morreu. E ela decidiu ficar. E só bisbilhotando por aqui. Gulfin? Venha sentar-se aqui. Pois não, sultana. Vá até lá. E diga para tocarem a minha música preferida. Vá. Uhum.
deve estar feliz. Sua família está aqui. Sim, eu só queria que o meu Suleiman estivesse aqui. Vamos chamá-lo para vir agora. Esta noite ele está ocupado. Chamou a Alexandra. Atenção. Quando entrar no quarto, cumprimente. Beije o manto dele e não olhe nos olhos. Também não pode falar alto nem rir. E principalmente deve ser discreta e respeitosa. Eu sei o que fazer. Não tenha medo, tente ficar calma. Alexandra? Alexandra! Alexandra, abra os olhos. Suleiman. Eu vou chamar o médico. Não vá. Não me abandone. Desculpa, eu fiquei emocionada, esperei tempo demais. Alexandra.
sua escrava, sua concubina Alexandra. O violino é tão bonito. O Ibrahim está tocando. E sim, é bonito. Quem é Ibrahim? Sultana Hatice. Ah, Gulfem, que susto. Escuta, o Ibrahim está tocando. Não está só ouvindo, também está vendo. Deve gostar muito. Não diga isso, Gulfem. A música está muito bonita. Mais o que fazer? Ai, Gufem, já está me incomodando. Vamos entrar agora. Ibrahim é meu falcoeiro, companheiro de caça. E meu amigo. Há 7 anos é meu companheiro e confidente. Nós dois vivemos muitas coisas juntos. Na primeira vez que meu filho Mustafa sorriu e deu os primeiros passos, o Ibrahim estava lá. Eu quero ser tudo. Quero ser sua amiga, sua amante, sua companheira. Tudo mesmo. Ficou com ciúmes do Ibrahim? Fiquei. Alexandra? Que tenha uma maçã tranquila e feliz, meu sultão. Falei coisa errada? Sabe o que me falou? Para ter uma tranquila e feliz maçã. Que vergonha. Não, mas agora eu vou te matar. Aqui. Anda, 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 vai logo. Muito bom, tá muito bom. Mas sem miséria, pode pôr bastante comida. Cadê os ovos do sultão? Não pode levar a comida sem isso? Eu tô preparando. E colocando 20 ovos não é o bastante? Pode colocar mais. Me fala, senhor Sumbum, quem é a sortuda? Não é da sua conta, Jequer. Esquece. Faz seu trabalho. E anda logo. Vai. E aí, esses ovos não estão prontos? Hã? Não vai deixar isso queimar, isso? Ouviu? Tem 20 ovos aí? Por que a sua amiga não está aqui? Ela está com o sultão. Quem sabe? Talvez tenha falado alguma coisa errada e decapitaram ela. Não fala isso, pelo amor de Deus.
Meninas! Vamos todas levantando e podem arrumar as suas camas. Vocês vão ter aula hoje. E a Alexandra também vai participar, hein? Fecha a boca e faz o seu trabalho. Mãe Devran? Pois não, mãe. Como alguma coisa? Não comeu nem falou nada. Você está doente? Quer que eu chame o médico? Obrigada, mãe. O médico não pode me ajudar. Sabe que hoje é quinta-feira. Você vai ver o seu sultão assim? Se recomponha. Vamos. Fazia muito tempo que eu não ria assim. Você gostou? Eu fiz esse anel. É lindo. E para qual mulher o senhor vai dar? De onde você saiu? De onde veio? Eu cheguei aqui do mar. E sou sua. Esses olhos... Esses lábios. Esse coração. É tudo seu. Você estava? Tenho que me arrumar para essa noite, você sabia. Tenho que ficar linda. Não vá embora daqui. Qual o problema? Fala o que aconteceu. Senhora, eu ouvi que... Fala logo o que você ouviu. Alexandra ainda está com ele desde ontem. Continua com o sultão.
saiam. Me deixem sozinha agora. Thank you.